Dia, você está bom? Hoje nós vamos fazer um vídeo diferente. Nós vamos fazer algumas premiações aqui no Roncador. Como assim, Samuel? Lidar com vacas não é nada fácil. Elas dão um trabalhinho, gente. Não é só o vídeo bonitinho, não. Hoje eu vou fazer uma premiação aqui. Top 3. Top 3 das que vem pro curral mais rápido, as que é mais enrolada, as que não escuta, as que é baguncenta, os bezerrinhos. Nós vamos caçar um jeito aqui de fazer uma premiação e entregar um prêmio pra essas vacas. Qual que é qual? Vamos comigo? As mais boas de leite. Para começar esse top 3, nós temos a terceiro lugar, a véia malhada, dando seus 7 litros de leite, parida de novinho da corujinha, boa toda, molinha, véia absurda. Se Deus quiser, ela vai morrer aqui no roncador, viu? Que essa vaca dá gosto. Em segundo lugar, nós temos a Garrincha. Tá feia, tá magra, tá judiada. Tamo dando um cílio. Se você não assistiu o último vídeo dela, corre lá para assistir. Dando 7 litros de leite. Em primeiríssimo lugar, a novilha Sentinela. Essa novilha tá surpreendendo, viu? Porque entrou a seca e mesmo assim ela tá garantindo os 8 litros de leite todo santo dia, ainda criando o bezerrinho dela. O Montanha tá feio, menino, mas não é farta de leite não, viu? As mais ruins de leite dessa temporada. E no terceiro lugar, nós temos a véia Barrerita. Mas vamos dar um desconto pra ela, né? 21 anos de idade, não é pouco trem, não. Ela tá dando 2 litrinhos, gente. Né? Não, nós nem vamos, deixar o leite pra ela criar a menina dela, a Tempestade. Em segundo lugar, e nem deveria estar aqui, deveria estar no Passo da Solteira criando a netinha, mas por causa da onça, nós estamos com medo de deixar lá, Alvorada. E em primeiríssimo lugar, a Carinhosa. Esses dias pra trás tava dando 10 litros de leite, mas acho que pela idade, viu? Ela tá dando 1 litro. Nós nem estamos tirando leite dela. O leite tá ficando todo pro Carinhoso. Ei, Carinhosa, será que é o último ano de vida dela, gente? Nossa, vai chegando assim, dá um desespero, coitada. As mais velhas da Fazenda Roncador. Em terceiro lugar, nós temos a Carinhosa. Tadinha, 17 anos de vida. Tá com seu menino Carinhoso aí, dando 1 litro de leite. Nem estamos tirando leite dela, tadinha. Em segundo lugar, temos a véia malhada, 18 anos de idade, firme e forte, dando 8 litros de leite todo santo dia, uma vaca muito boa mesmo. E em primeiríssimo lugar, Barrerita, 21 anos de idade, nossa mascotinha querida. As mais desesperadas para sair do curral. Em terceiro lugar, nós temos a Dona Roxinha. Acabou de tirar o leite dela, a gente tem que abrir a porteira para soltar, porque senão ela fica desesperada, empurrando todo mundo. Em segundo lugar, Barrosa. Mas ela tá assim só porque ela tá desmamando a polonesa. Ela quer chifrinha afiada dela, meu filho. Carca o chifre em todo mundo, é um perigo. Em primeiríssimo lugar, nós temos a Gaiolão. Gaiolão é uma vaca muito boa, viu? É a primeira a querer sair, desesperada. Gaiolão, vai. Gaiolão. Sai, louca. As mais preguiçosas para sair do curral. Em terceiro lugar, nós temos a Espanhola. Gente do céu, pensa no tanto que a Espanhola é marcha lenta. Você fala com ela, ela nem tchum, parece que nem escuta. Muito ruim para sair do curral. Não tem base nem quantio, tanto que ela é lerda. Você fala, fala, fala e nada da Espanhola escutar. Segundo lugar, nós temos a Catarina. Catarina, meu Deus, o que falar da Catarina? Catarina é um desespero, é uma aberração, é uma loucura pra esse bezerro sair, e quando sair ele mama. Ela não quer sair do curral, precisa empurrar ela e mesmo assim dá trabalho pra ela sair, porque não tem base o tanto que a Catarina é preguenta. Essa é lerda de com força, não tem lógica, você tá doido? Agora vamos falar da campeã? Gercinha, gente, não tem base nem quantia, não tem nem lugar no espaço. O tanto que a Gercinha é cozida na preguiça, na lerdice. Eu não sei que adjetivo dá pra ela, porque ela é lenta de com força, é marcha ré. Essa, gente, você fala, fala, toca, toca, abre a porteira, grita, conversa, pede por favor, misericórdia, sai. Ela não escuta. E a filha dela tá aí no mesmo toada dela. Vai ser lerda igual ela, não tem lógica. Gente, a Gercinha é muito parada. Eu fico agoniado. Eu falo assim, Gercinha, minha filha, põe marcha, agiliza. Tira o pé do meu almoço e nada dessa vaca aí. Tem que empurrar, tem que ficar falando, porque aqui a gente não gosta de bater, né? Sou contra a violência. Mas, de vez em quando, tem que dar umas piadinhas de leve na bunda dela, porque senão ela não põe pra frente.
os bezerros mais brutos dessa temporada. Em terceiro lugar, nós temos o Montanha, filho da sentinela. Gente do céu, esse bezerro estaca pra trás, que dá o que fazer pra esse menino tirar o laço dele. Ele é birrento, ele é agoniado, viu? Nem parece que quase morreu quando nasceu, né? Ei, Montanha, você toma tenência, respeita a polícia, rapaz. Em segundo lugar, temos o Fuscão Preto, filho da Gaiolão. Pensa num bicho bruto. Os filhos da Gaiola é tudo bruto. E em primeiríssimo lugar, Catarina e José. Catarina e José, eu não sei o que acontece com essa família da Catarina, porque eles é tudo atrapalhado. Vocês lembram que ele nasceu de ré, ela fugiu da maternidade, ela começou a morder as pernas dela, ela mamou o próprio leite. Acho que o desorientamento vem de família, porque não tem base nem quantia um trem transtornado desse. Catarina e... Olha aí pra você ver o que, que ele faz. Se você estiver sentado, ele prega o bundão no você e joga você lá longe. O bicho tem uma força. Catarina já tá preta, perto de desmamar. Tá dando quase nada de leite, tadinha. E esse menino é um desorientado. E bate nesse peito dela. E bate na Catarina. E a Catarina berra. Não, mas esses dois é uma anarquia. Vocês precisam de ver. Vacas da tirada dura, firme igual uma rocha. Terceiro lugar, nós temos a menina Uruana. Novilinha de primeira cria, mas vocês pensam no tanto que é duro pra tirar o leite dela. Segundo lugar, a onça da sete copas. Não bate. Basta ser enjoada. Ainda tem que ter a tirada dura, né, Sete Copa? Ei, Sete Copa. Essa não deixa nem eu chegar perto dela, viu? Ela me detesta, eu não fiz nada pra ela. Em primeiríssimo lugar, vaca bateia. Pensa numa vaca boa de leite. Quando tá parida de recém-nascido, ela tá dando 20 litros. Mas haja mão pra tirar leite dela. Os melhores para sair pra tirar leite pela manhã. Abençoado. Abençoado. Primo, sai coruja. Primo. Eca. Os bezerros mais dengosos. Fofoqueiro. Na hora de apartar as vacas, vamos falar quem são as melhores pra vir. Terceiro lugar, tá malhada. É só gritar, vai, vai, que ela vem picando a mula, vem certinho pro curral. Em segundo, temos a Sete Copa. Braba, porém muito boa pra vir pro curral. E boazinho de leite também, viu? Sete Copa não decepciona. Em primeiríssimo lugar, Gaiolão. Gaiolão escutou um vem, ela vem picada, correndo pro curral. Muito boa. Em contrapartida, temos as piores pra vir pro curral. Em terceiro lugar, a Barrosa. Pensa numa lerdeza. Você fala mil vezes, ela não escuta. Ela fica lá em cima paradinha. Enquanto você não chega lá perto dela, ela não desce. É lerda. Segundo lugar, a Gersinha. Gente, a Gersinha dá raiva. Você fala, grita. Ela não escuta. Enquanto você não chega perto dela, levanta ela, ela não toma tenência. É uma vaca lerda que dá... Gente, a Gersinha me estressa demais. Muito boazinha, mas ela me irrita muito, porque ela é muito lerda. Tem hora que eu acho que ela é surda, que eu preciso levar ela no oftalmologista, porque não tem base. Em primeiríssimo lugar, nós temos a Fofoqueira. A Fofoqueira, além de ser irônica, debochada, folgada, preguiçosa, lerda, ela é muito debochada, gente. Vocês não têm lógica. Você fala com ela, ela vira o pescoço pro lado, continua mastigando como se você estivesse falando com um pedaço de pau. Ela é terrível. Essa aí, se você não chegar perto dela, ela não vem para o curral. Ela é terrível. Aí, pra vocês verem que eu não tô mentindo, ó. As três lerda. Barrosa, Gersinha e Fofoqueira. Além de ser atrasada, ainda me atrasa ainda, porque as que entrar na represa por último. E você não adianta chamar. Enquanto elas não bebem, elas ficam lá, te passam raiva, elas não vão embora. A Fofoqueira é terrível, gente. Eu não sei o que eu faço com ela, não.
Agora os bezerrinhos mais preguiçosos para ir pro curral. Primeiro, terceiro lugar, o roxinho. Ele é muito lerdo, ele só gosta de brincadeira. E depois, o Catarino José. Catarino José é... Nossa, eu não sei nem o que eu falo, que tem hora que ele até perde. E o Pratinho. O Pratinho, ele é lerdo, que ele some, fica altas horas sumido. As vacas chegou no curral para apartar. Quem são as mais lerdas? Em terceiro lugar, a espanhola. Você pode morrer de gritar que ela não sai. Depois, a bordada. Lerda desse tanto que ela é pequenininha, ela confunde com os bezerros. E em primeiríssimo lugar, de novo a Gersinha. Gente, a Gersinha é muito lerda. Eu não sei o que eu faço com ela. E aquelas vacas que tem seu cantinho favorito no curral que nunca muda? Bateia, só fica nesse canto aí, ó. Ela não sai desse lugar. Parece que ela comprou esse lugar. Depois a malhadona. A malhada só fica aí grudada na porteira. É até difícil tirar leite dela, porque o bezerro fica prensado na porteira, você empurra ela, ela volta pro mesmo lugar. Desde que eu entendo por gente, é assim. E a barreirita. A barreirita ama esse lugar aí, ó. Já tem 21 anos que ela fica nesse mesmo lugarzinho. Todo santo dia quando tá parida. Amo você, barreirita. Agora vamos falar daqueles bezerros que a mãe nem entrou no curral e está desesperada pra sair. Todo dia quer sair, mesmo a mãe não estando. Montanha. Carinhoso e espanhol. Dá trabalho demais.